Amigos internautas, que momento tão alegre de poder nesta hora lhes dizer a respeito da gratidão. Grato pela vida, grato pela oportunidade de mais um dia. Por isso, amigos internautas, quantas vezes você, o senhor, a senhora, já agradeceu a Deus? Já expressou este sentimento de gratidão pela sua existência, pelo novo dia, pelo trabalho? Observem, a Santa Vorrosa e o Santo Irmão Aldo sempre nos ensinaram a sermos reconhecidos pela graça do nosso Deus em nossas vidas. Por isso, não perca o seu tempo pelas coisas que lhes aflige, reclamando de um ou de outro, mas agradeça a Deus pela vida.